Bem-vindos ao nosso canal, muito bom estar aqui com vocês mais uma vez. Hoje nós vamos falar sobre um tema mais que vital, um tema super urgente, que é por que problemas intestinais podem causar alterações seríssimas nos nossos comportamentos, além de afetar a nossa saúde. A medicina ela vem entendendo cada vez mais, né? Que quase todos os nossos problemas de saúde ou, né, transtornos psicológicos, psiquiátricos, começam no intestino. Eu não sei se vocês sabem, mas mais de 80% da nossa imunidade está no nosso intestino. E que 90%, né, daquele hormônio da felicidade, da serotonina, é produzida também no nosso intestino. Então, imagina o que acontece quando ele está desregulado, quando tudo está uma bagunça. Essa conexão, né, tão forte entre o cérebro e o intestino, ela explica um pouquinho para a gente por que que nossa saúde mental, nossas emoções são tão afetadas. Podendo então gerar sintomas como crise de ansiedade, mudanças abruptas de humor, depressão, dores frequentes nas articulações, problemas de concentração, problema para dormir. A pessoa às vezes ela pode até dormir, só que não é aquele sono, né, reparador, bipolaridade, piora dos sintomas autísticos e até síndrome do pânico. Mas, né? Para nós ensinar aqui, para nos ensinar hoje como cuidar desse órgão tão vital, né, que é o nosso intestino, eu tenho uma convidada muito especial hoje, a doutora Alexandra Kurilov, que tem ajudado muitas, mas muitas pessoas a recuperar a sua saúde. Ela tem feito o mesmo aqui em casa, comigo, com meu filho autista. E aproveitando, né, antes que eu esqueça aqui, gratidão, minha amiga Caterine Alvarenga, mãe do Nicolas, que também está no espectro, por ter me apresentado essa pessoa maravilhosa, fera, que é a doutora Alexandra. Então, bem-vinda, doutora Alexandra, ao nosso canal. Oi, Roseli, tudo bom? Prazer estar aqui com Joia! você. Que bom estar aqui com você. Fico muito feliz de estar conversando com você. Um assunto tão pertinente, né? Que vai fazer tanta diferença, mais um pouco de informação na vida de tanta gente. Espero poder Sim, ajudar. uma honra, né, tê-la aqui conosco, muito obrigada. Obrigada. E a doutora, né, também é uma grande pesquisadora científica, tem várias Sim. especializações. Você quer falar um pouquinho para a gente aqui sobre, né, a sua experiência, para que o pessoal possa te conhecer um pouco mais? Bom, eu sou professora de educação física há mais de 30 anos e sempre gostei muito da nutrição também. Então, eu sempre trabalhei muito com. Eu gosto de idosos, por incrível que pareça, era uma das minhas grandes chamadas, mas eu comecei com crianças. Trabalhei por um bom tempo e depois eu senti a necessidade de estudar um pouco mais. Eu tinha feito várias pós, eu tinha feito especializações, mas aí eu senti que eu deveria estudar um pouco mais e fiz a faculdade de nutrição também. E o que me levou realmente a acabar a faculdade de nutrição e me especializar nela foi a minha filha. Porque a minha filha, com 2 anos e meio, ela desenvolveu uma alergia severa, dermatite muito severa, e ninguém descobria de onde vinha a dermatite dela. E até mesmo como mãe e como já futura nutricionista, eu era chamada até de maluca, porque não, ela não tem nada, e realmente ela vivia muito doente. Então, assim, hoje eu tenho um trunfo e uma grande alegria. Eu agradeço muito a Deus por ele ter me capacitado nessa área, porque hoje a minha filha vive com saúde. Ela não toma remédios, ela é realmente uma criança saudável, ela não tem nada que atrapalhe a vida dela do dia a dia, mas tudo isso foi fruto realmente de uma capacitação que eu não tinha. Então, eu fui em busca dela. E junto em buscar tanto essa capacitação, entender o que é um mundo alérgico, aí descobri o mundo dos autistas também, que é um mundo também que não deixa de ser um mundo alérgico, né? Um mundo onde a criança ela não recebe o que ela deveria receber na forma alimentar. E isso leva ela à piora mesmo dos sintomas do aspecto autista. Então, na verdade, essa sou eu. Eu gosto muito de estudar, gosto muito de ler. E sempre que posso, estou fazendo cursos, mesmo nessa pandemia, continuo estudando, continuo lendo e fazendo cursos, porque eu sei que é a forma que eu tenho de ajudar mais pessoas e atingir mais vidas. Porque nessa passagem aqui na Terra, o que a gente tem que fazer é isso, né? Ajudar o próximo. Amar a Deus acima de todas as coisas, mas amar o próximo também. Então, amar o próximo na minha vida hoje é cuidar do próximo. E quem chega aqui, eu tento fazer o meu melhor. Essa sou eu. Ah,
É uma fofa, né, pessoal? Vocês precisam conhecê-la. Muito Obrigada. fantástico. Parabéns por essa missão tão maravilhosa de ajudar tantas pessoas a recuperarem a sua saúde, né? E, doutora, para hoje eu organizei aqui as principais dúvidas das mamães em blocos, tá bom? Eu coloquei aqui. Primeiro bloco, a gente vai abordar um pouquinho mais sobre essa conexão cérebro e intestino e o que que a nutrição, né, tem a ver com isso. Aí, depois, no bloco 2, como identificar problemas intestinais, porque se fala muito de desbiose, né? Leaky gut, que é o intestino permeável, então gera muita dúvida nos pais. Depois, no terceiro bloco, quais são os alimentos mais causadores de tudo isso, né? De todos esses problemas, né? Os alimentos mais inflamatórios. E por último, passar aí, fazer um passo a passo ideal de como é que a gente conserva toda essa bagunça, né, no intestino. Quem não tem problema Sim. de digestivo, gastrointestinal, enfim. Perfeito? Ótimo, perfeito. Então, eu vou começar pelo bloco aqui, o primeiro bloco de nutrição. E eu queria começar com uma frase da doutora Tielli, que eu acho bem legal, né? Inclusive, né, doutora Tielli, um beijo, né, para você. Aproveito aqui para mandar esse beijo. Você ficou de tomar um café aqui comigo em Orlando e eu não esqueci não, hein? Tô cobrando aqui em público. E a doutora Tielli faz um trabalho fantástico. Ela ajuda, né, através da plataforma dela, Outflix. Ela consegue treinar muitos pais, educando, formando, né, profissionais, médicos, a como tratar o autismo. Então, super recomendo, aproveito aqui para recomendar o Outflix. E voltando aqui à pergunta, né, que eu ia fazer, ela tem uma frase que eu gosto muito, que ela fala assim, né, você é muito mais do que você come, você é o que você absorve. Como é isso, a gente não absorver os nutrientes que a gente, Bom, né, dos eu alimentos? vou um plus a mais à doutora Tielli. Nós somos, além do que absorvemos, do que mandamos embora do nosso corpo, porque a nossa digestão é o mais importante. Porque a digestão, ela diz realmente se o meu corpo está ou não pronto para receber aquele alimento, se aquele alimento é de qualidade. Porque nem tudo que eu como, às vezes, quer dizer, muitas pessoas pensam que estão dando o melhor para os filhos e não estão dando. Não estão comprando realmente o melhor. Então eu sempre falo, você está desembalando mais ou está descascando mais? O que você está fazendo da sua vida? Então é abrindo pacotes ou você está comendo uma fruta? Abrindo pacotes ou você está comendo uma salada? Então assim, as escolhas vão fazer com que você absorva nutrientes ou não. Lembrando que onde eu tenho mais aditivos químicos, eu não tenho nutrientes. Entendeu? Então essa é a diferença entre alimento, né? E nutrir um corpo. Alimento, tudo pode ser alimento. Mas nutrir o corpo, nem tudo pode nutrir o corpo. Então, essa é uma grande diferença. Então, sim, eu sou o que eu como, eu sou o que entra dentro de mim, mas eu sou o que eu tô mandando embora. Então, assim, aquela história de ver como que tá o cocô, né? Vamos falar abertamente. Realmente é importante. A escala de Bristol, né, que é uma escala muito importante. Então, você verificar como que está realmente as fezes do seu filho, se está marrom, se boiou, se não boiou, se ela está mais durinha, se ela está em forma de páprica, né, de cabrito, se ela está aquele bonito. Isso tudo é importante, porque é a forma que eu estou digerindo, o que eu estou comendo. Então, isso é muito importante. Se você está desbiótico, que aí que a gente vai falar um pouco mais à frente. Porque, assim, aquela pessoa que quando vai no banheiro e ela faz a festa nela e festa no vaso, a gente já sabe que tem um problema ali do quê? Do que eu tô mandando embora. Realmente aquilo tinha que sair de dentro de mim. Então eu vou um plus a mais a doutora Tielli. Você é o que você come, o que digere e o que manda embora. É bacana, depois que você me deu essa dica, eu comecei a fazer essa mensuração aqui, né, com Paulo Henrique, e começar a tentar conectar, correlacionar o que ele Alterações de come com humor. os comportamentos dele. Gente, é incrível. É uma coisa realmente Sim. impressionante. Eu já sei como é que vai ser o dia, dependendo da Do que escala. saiu. É Do que verdade. saiu. Porque o que sai é o que está dando a toxina no corpo dele, né? É É isso. verdade, é impressionante o rendimento. Eu já sei, aí hoje ele não vai render. Ah, não, hoje eu Né? vai render, hoje Tá vai ser bom o bom. negócio. Excelente. E o que que o intestino tem a ver realmente com o cérebro? É, no intestino, ele faz uma ligação direta com o cérebro pelo eixo HPA. É, nós temos neurotransmissores, né? Esses neurotransmissores conversam diretamente com o cérebro. Mas como acontece isso? Pelas essas ligações, né? Intestino-cérebro. Só que a gente tem que lembrar que o intestino tem que estar como? Saudável.
Ele, o que que, vou até entrar agora um pouquinho para vocês entenderem, a disbiose. A disbiose é um excesso de patógenos de um intestino que não está nutrido, porque assim, o nosso intestino, ele é feito de vilosidades. É como se fossem esses mesmos cabelinhos do cílio. É como que, o que acontece dentro do nosso intestino. Quando eu tenho uma vilosidade atrofiada, eu vou ter também uma parede permeável. O intestino permeável é um intestino disbiótico, é um intestino que ele não está tendo a sua função, que seria a função de captar os nutrientes, de captar as vitaminas, de captar as fibras, de usar as fibras em seu próprio favor, ele não faz nada disso. Até mesmo uma pessoa que às vezes fala assim, muitas vezes você vai ouvir isso, ah, estava com dor de cabeça, já tomei não sei quanto de remédio para dor de cabeça e a minha dor de cabeça não passa. Mas por quê? Porque automaticamente esse intestino está tão aberto, está tão disbiótico, está tão leaky gut. O que que acontece? Que o leaky gut nada mais é que essa abertura, a trama intestinal está aberta, ela não é mais aquela coisinha fechadinha, ela está aberta. Que o medicamento cai pelaquela trama e cai na corrente sanguínea e não vai fazer o serviço que ele deveria ser feito na absorção intestinal. Porque nós temos porções no intestino, que cada porção absorve uma coisa. Que nem nós temos a porção do começo do estômago, no final, jejuno, onde a B12 é absorvida. Então, se você tem realmente um estômago que está com pH modificado, eu vou ter um intestino também com pH modificado. Então, nada mais. Isso faz com que esse eixo HPA aconteça de forma a inflamar meus neurotransmissores. Por quê? Eu preciso de melatonina. Porque a melatonina faz com que eu tenha relaxamento cerebral na hora que eu vou dormir, até mesmo para que no meu cérebro haja uma compactação de informações. Porque é à noite que o cérebro organiza a bagunça que eu fiz durante o dia. Mas se eu não tenho produção de melatonina, sendo que 95% da melatonina é fabricada no intestino, e se eu tenho um intestino que não está funcionando, eu não vou ter melatonina, eu não vou ter descanso, e aí eu não vou ter o hormônio que é um hormônio de bem-estar, que é a serotonina. Então, uma coisa vai puxar a outra por conta desse intestino que não está o quê? Atuante, conservado como ele deveria estar. Não, legal. Eu tenho uma dúvida, inclusive, aqui de uma mamãe, que eu queria tirar contigo, e aí depois, se você puder mostrar para a gente um pouquinho no, nos slides, essa Sim, claro. biose, o leaky gut, vai ser legal para os pais poderem entender. Eu estou Tá. aqui, então, com uma dúvida da mamãe Rosana Silva, né, que eu achei bem legal. Ela fala assim, é fato de que o leite de vaca e seus derivados... Aqui o leite, o iogurte, manteiga, além da farinha de trigo, que é o glúten, fazem muito mal para todos nós. Mas por que os autistas têm tantos sintomas e reações a esses alimentos? Todo mundo tem alergia, na verdade, Roseli, só que cada um apresenta de uma forma. Nós não fomos feitos para tomar leite. Leite é para o bezerro lá, o bezerrinho fica lá no pasto com a sua mãe, tá? Nós é que migramos o leite para nossa vida. Por quê? Primeiro nós temos a caseína, que é uma proteína cujo qual o meu corpo não digere, e eu tenho as beta-globulinas também, que o meu corpo não digere, e para fechar com chave de ouro aí, a caseína ela pode ser uma caseomorfina. Então, o que que acontece? Aquela famosa frase, ah, vou dar o leitinho, porque do leitinho ele dorme bonitinho. Na verdade, não, dá um bem-estar neural passageiro que causa dependência. Todos temos algum tipo. Ah, a pessoa toma leite, ah, mas eu não sinto nada, eu não vou no banheiro, eu não sinto estômago e piriri, pororó. Mas aí eu falo para a pessoa, tudo bem com a sua tireoide? Ah, não, eu tenho hipotireoidismo. Ah, eu estou tentando engravidar há 5 anos. Ah, eu tenho um colesterol que eu não arrumo de jeito nenhum. Nossa, eu não consigo manter as minhas vitaminas no lugar. Você entende? Cada um reage de uma forma. O autista fica mais evidente, porque ele já tem um transtorno, né, de neural, então qualquer coisa que ele faça vai dar um boom, mas não significa que uma pessoa que não tenha nenhum sintoma, ela não é uma pessoa alérgica. Às vezes a pessoa tem aquela inflamação de garganta de repetição e tira a amígdala. E era o leite. E era o Entendi. leite. Porque ela tem o refluxo de repetição, entendeu? É como se os autistas tivessem uma predisposição, é isso? Para desenvolver esses Não, não problemas? tem a predisposição. Veja bem, o autista ele tem um intestino mais sensível. Ele tem um intestino mais suscetível. Eu também tenho, você também tem. Só que o autista ele aparece muito mais no comportamento. E às vezes aquela pessoa também aparece no comportamento. A pessoa está tomando 5, 6 remédios para depressão, está tendo síndrome do pânico, ansiedade, não consegue equalizar. Ela muda a alimentação, equaliza.
porque ela também estava com essa mesma síndrome no intestino dela. Então não existe assim, é porque o autista, porque aparece no autista. Não, o autista fica evidente, é diferente. Mas as outras pessoas também têm esse tipo de problema. É um problema ou outro, é uma tireoide, uma queda de cabelo severa, um refluxo de repetição, diarreias pelo menos 2, 3 vezes na semana. Então ela também está tendo problemas, mas ou aquela pessoa que cíclica, né? Um dia ela tá de bom humor, no outro dia não tá de bom humor. Um dia tá de bom humor, porque o intestino é cíclico também com você. Mas o autista acaba aparecendo. Aí fala: não, é a caseína, não, é o glúten. É para todos. A gente tem que lembrar que o glúten foi modificado geneticamente. E por quê? Para aguentar mais agrotóxico. Então, assim, eu tinha um DNA lá atrás, em 1960, de 23, 24. Hoje eu tenho 47. Lembrando, mudou totalmente. E aí temos que lembrar também que o grão do trigo antigamente tinha uma quantidade de glúten. Aí eles descobriram que o glúten ele tem várias funções. Qual a função maior do glúten? Conservar alimento. Então hoje em dia você compra um pão e vem vários tipos: farinha disso, farinha daquilo, nananana. Aí lá no meio tem assim: glúten. Mas se eu coloquei farinha de trigo, para que que eu vou colocar mais glúten? Porque assim, se você fizer um pão na sua casa caseiro, ele não dura 20 dias. Deixa ele fora 20 dias em cima da bancada, não vai durar. Mas eles descobriram que o glúten tem essa função, a função de fazer com que o alimento dure mais tempo na prateleira. Você vai comprar um molho de tomate, o molho de tomate é assim, contém glúten, é um conservante. O glúten se tornou um conservante. Então hoje o glúten ele está espalhado. Ah, mas eu não posso mais comer glúten. Se você tem alguma doença autoimune, eu te digo não. Não coma, fuja do glúten bem, mas fuja mesmo e nunca mais olhe para a cara dele. Porque realmente vai acabar piorando essa sua doença autoimune, principalmente tireoidite de Hashimoto. Então, por quê? Porque nós temos a gliadina. A gliadina é a porção de proteína do glúten que mora, que vai lá no seu intestino conversar com você, entendeu? E ela vai acabar atacando a sua tireoide. Então, assim, eu tô falando num. Ah, mas a criança autista não pode ter problema de tireoidite? Pode. Pode. Por quê? Porque ele tem um intestino que é mais sensível. Mas um alérgico também tem esse intestino insensível, entendeu? Então, assim, a gente tem que ver num âmbito total. Então, sim, na criança autista, a criança autista tem mais predisposição a desenvolver. Muitas crianças autistas são celíacas e às vezes nem sabem. E aí ela come, porque o celíaco, ele tem o quê? Uma atrofia da velocidade intestinal. Então, ele não absorve o nutriente como ele deveria absorver. Então, às vezes, aquele autista que fica mais introvertido ainda, não consegue ganhar peso, não consegue crescer, e nada mais é que ele é, de repente, um celíaco. Mas não foi investigado, entendeu? E isso que tem que ser Aproveitando o investigado. gancho, doutora Alexandra, explica para a gente, celíaco, o que é essa doença celíaca? Então, o celíaco é aquele paciente que não consegue, quebrar a partícula da proteína do glúten, que seria a gliardina. Ele não consegue. Então, quando entra o glúten no intestino do celíaco, ele tem uma atrofia da velocidade. E essa atrofia faz com que ele não tenha captação de nenhum nutriente, nenhuma vitamina. E um dos maiores sinais é o ferro. Ele começa a ter anemias de repetição, e essa anemia de repetição leva ele realmente até desenvolver doenças. Muitas pessoas até desenvolvem câncer intestinal por conta desse problema. E aí, anteriormente, né, a doutora tinha comentado sobre a questão da desbiose. Então, vamos voltar um pouquinho nesse tema. Se a doutora puder explicar um pouco mais o que é exatamente a desbiose e mostrar para a gente alguma tela, que, né, que eu sei que você preparou alguns materiais, vai ser legal aqui para exemplificar para as famílias. Vamos lá. A desbiose aqui, vocês vão estar vendo na tela agora. O que que acontece? Quando você tem a desbiose, você tem uma quebra da tight junction. O que que é tight junction? São as junções das nossas vilosidades intestinais. Elas são quebradas, são partidas. E a partir do momento que eu tenho essa quebra, eu tenho essa partida, eu faço com que haja uma abertura. E essa permeabilidade intestinal, ela vai passar. E ali vai passar tudo. Vai passar toxina, vai passar medicamento, vai passar alimentos, vai passar. Partículas de alimentos, partículas de. Vamos dizer assim, vamos pegar um exemplo. Eu comi uma bolacha cheia de aditivos químicos. Esses aditivos químicos, eles não vão ser eliminados pelo meu intestino. Por quê? Porque existe uma. Partiu, meu intestino já não está mais juntinho. Ele está como? Aberto. Então, como ele está aberto, tudo que eu comer, tudo que eu faço vai passar. Passou, vai cair aonde? Na corrente sanguínea. Quando cai na minha corrente sanguínea, começa a gerar problemas, entre eles até os problemas comportamentais.
Então, assim, por quê? Porque há uma conversa novamente com o eixo HPA, que é o eixo que sai do seu intestino e vai lá para o seu cérebro. Então, esse eixo que é muito importante. Como também outros problemas, como problemas articulares, intolerância, aumento de intolerâncias, algumas intolerâncias alimentares. Então, a disbiose, ela faz isso. A disbiose nada mais é um excesso de patógeno e um intestino que está aberto. É, leaky gut. Quando a gente fala de leaky gut, né, que é o que as pessoas usam muito esse termo, nada mais é que uma permeabilidade intestinal. O intestino, ele é uma malha muito sensível, ele é uma malha muito fina. Então, quando eu tenho um intestino que não recebe nutrientes, só alimentos, porque nutrir é uma coisa, alimentar é outra. Totalmente diferente. Quando eu não recebo nutrientes, eu recebo somente o alimento, eu corro esse risco de fazer com que as tramas intestinais minhas não fiquem de forma correta, que passe realmente todo tipo de... Porque assim, todos os dias, quando eu vou ao banheiro ou fazer o meu xixi ou fazer o meu cocô, existe um detox do meu corpo, existe uma homeostase do meu corpo. Se não está funcionando corretamente essa homeostase, essas toxinas vão ficar onde? Em mim. Então, eu começo a ter uma língua com mais saburra. Você pode ver que uma língua com mais saburra significa o quê? Durante o dia inteiro, aquela língua branca, cheia de saburra, significa que o corpo não está conseguindo nem tirar o detox do seu corpo. E além de tudo, você tem que limpar. É óbvio que eu sempre falo, vamos limpar a língua de manhã, que é super importante, tirar aquela saburra para você beber a água e não voltar com aquele detox, né? Porque foi feito um detox do sistema digestório. Então, a disbiose é isso. Você não consegue tirar de dentro do seu corpo esses micronutrientes. Ou, minto, micronutrientes não. Essas micropartículas nocivas para o seu corpo. Você não consegue fazer o detox. Por quê? Porque eu tenho mais patógenos do que boas bactérias. As bactérias, elas moram no meu intestino, mas elas não gostam de comer qualquer coisa. Elas são muito seletivas. E eu falo que as bactérias, elas são bactérias, ladies. Se você não mandar o que ela quer, ela vai ficar brava com você e você com certeza vai ter alguma consequência no seu corpo. Porque o intestino, como eu falo, é um órgão feminino escandaloso. Ele está esperando um prato de alface. Se você mandar para ele um pacote de bolacha, ele vai ficar bravo com você. Uma das coisas que mais me impressiona, Roseli, com crianças até que tem o espectro autismo, é os pais darem muitos alimentos pela facilidade hoje que nós tentamos ter no dia a dia. Não estou aqui julgando, estou aqui orientando. Eu tenho uma criança que realmente precisa de um cuidado maior, precisa de um zelo maior, porque ela tem que ter esse neurodesenvolvimento muito mais adequado. Se eu não nutro essas células dos enterócitos que estão... Enterócitos é o quê? É o tecido mesmo desse intestino dessa criança de forma correta. Não vou nutrir, eu vou simplesmente jogar o alimento lá dentro dele, eu vou ter esse rebote. Por quê? Porque esse intestino não quer mais isso. Por quê? Porque ele está cheio de patógenos. Então, aí você tem a SIBO, que é o supercrescimento bacteriano, ou a SIFO, né? Eu falo, se você tem SIBO, já é ruim. Ter SIFO, então, é pior ainda. E é o que mais acontece hoje nas crianças, o SIBO ou a SIFO. E assim, a gente tem que lembrar uma coisa, que tudo acontece no mundo autismo ou no mundo da criança, porque a gente não tem só o autismo, nós temos o TDAH também, né? Que andam junto ali, né? Hoje em dia existe muito, a criança tem autismo mais TDAH. Ou, não, tem autismo. Não, agora tem TDAH. Então, assim, sempre caminha muito por esses dois aspectos, né? A gente tem que lembrar que isso está muito ligado ao meio ambiente onde aquela criança também vive. Então, assim, a mãe, ela vai se dedicar, ela vai fazer, mas ela tem que lembrar que ela tem que nutrir a criança, não alimentar. E É, tô... nutrir não é fácil. rindo porque eu era uma dessas mamães, né? Quando até antes de te conhecer, achava que estava passando na dieta do meu filho, tinha arrancado o glúten, a caseína, estava tudo lindo. Eu falei, ok, agora ele está super saudável, mas enchendo ele de tudo pré-pronto, alimento já pronto Pré-pronto. para o supermercado, né? Danone, tudo industrializado. Então não estava Sim, recuperando. meu. Agora Nutrindo. Porque dá como mais. é a diferença, ela vai acontecer, porque você vai começar a alimentar as boas bactérias para que elas começarem a crescer e essa junção seja fechada novamente. E isso eu só consigo com comida de verdade. Eu não consigo fazer essa junção dando para uma criança comer um pacote de bolacha, dando para ela um achocolatado. Achocolatado de, né? Eu não vou ficar fazendo propaganda, né? Mas achocolatado. Não, não vou fazer. É surreal você não pensar que um achocolatado daquele pode ficar numa prateleira durante 2 anos. Que Não, e leite era que existe justamente o que ali? acontecia
comigo? Eu enchi ele de achocolatado? Ah, não, é de leite de amêndoa. Não, perfeito, não tem, né, caseína. E tá achando que estava abafando. Não. E de fato, né, de 15 dias para cá, depois que começamos a fazer, né, estamos 40 dias mais ou menos fazendo o tratamento dele, de 15 dias para cá, é outro intestino, tá tudo reguladinho, lindo na escala. Aí eu falei, gente, não é possível, fiquei tanto tempo tentando, né, corrigir isso, então, e aí muitas das vezes nós erramos o básico, né? É que assim, a gente tem que lembrar uma coisa. Eu tenho uma amiga que ela falou uma frase uma vez que se ela pudesse, ela batia na mulher que rasgou o sutiã, né? Porque ficou um fardo muito grande para nós mulheres, né? Então, além de todo um trabalho, a gente trabalha fora, a gente também está ajudando as finanças, a gente também tem que cuidar da alimentação da família. E aí a gente vai para o mais prático. E nem sempre o mais prático é o mais saudável. Então, Sim. eu sempre falo para o meu paciente, falei, tenta fazer com que um dia da semana você cozinhe para usufruir nos outros. Mas você vai ter que se esforçar nesse um dia, porque o seu corpo precisa desses nutrientes para nutrir essas células, né? Porque senão Mas o leaky gut vai continuar acontecendo e você vai ter outros sintomas, que nem, poxa vida, eu dou todas as vitaminas para o meu filho. Ai, ele come, como você mesmo falou, ele toma o leitinho com amêndoa. Mas quantas frutas ele comeu essa semana? A nenhuma. Ah, mas fruta tem frutose. Pera lá. Primeiro, a frutose de uma fruta não dá para comparar com a frutose de um açúcar. Não existe isso. Então, são coisas que não andam. Então, na verdade, hoje nós temos que olhar assim: o intestino, ele precisa ser nutrido. E se eu nutrir, eu não vou ter leaky gut. Ah, mas eu vou conseguir melhorar o leaky gut de um dia para o outro? Não, você não chegou aí de um dia para o outro. Leva um tempo, existe um tempo existe vitaminas que são dadas durante esse período para ajudar nessa tight junction, juntar, tirar esse leaky gut, que é essa abertura, fechar e fechar essa parede intestinal. Por quê? Porque eu preciso primeiro aumentar o meu exército de boas bactérias. Eu matei o meu exército comendo esse tipo de coisa. E aí o meu exército foi embora. Ficou só. Tem um filminho infantil que eu uso muito com crianças, e muita gente vai saber aqui, que é aquele Trolls. Que é no primeiro filminho, tem dois tipos: tem os Trolls, né, que são os bichinhos mais felizes, mais alegres, e tem os Bergs. Eu sempre pergunto para a criança: quem tá morando na sua barriga, os Bergs ou os Trolls? Porque os Trolls, eles vão trazer melatonina, serotonina, vai deixar você feliz. E os Bergs vai deixar você com aquela cara de Berg, toda infeliz. Então, quem tá morando lá? Então, na hora que eu vou fazer essa transição de matar os Bergs, que seriam as péssimas bactérias, para poder começar a vir a alegria, ter boas bactérias aqui, nessa migração, sim, eu vou começar a ter esse fechamento. Então, alguns sintomas vão melhorar, a energia vai voltar. Por quê? Porque você vai começar a comer vitaminas, e o corpo precisa de vitaminas. Eu gosto de falar muito uma coisa, Roseli, nós somos seres humanos feitos de células. E as nossas células são feitas de nutrientes. E os nutrientes fazem o quê? Executam funções. Faltou nutriente, faltou execução de função. Então, isso tem que sempre ficar muito claro para as pessoas. Eu estou comendo nutriente, eu estou nutrindo. Quem eu estou nutrindo? Eu estou nutrindo os Bergs na minha barriga, que vai me deixar cada dia com mais problemas. Eu estou nutrindo os trollzinhos lá para ficar cada dia mais feliz, mais atento, mais alegre. Quem que eu estou nutrindo? Então, é esse Exatamente. passeio a gente tem que fazer, entendeu? Não. Entender que a disbiose nada mais é que isso. Você está Sim. nutrindo o que não deve. Não, perfeito, claríssimo, ótimo, tá bem didático aqui, muito bom. Eu anotei um ponto que você falou aqui, né, quando comentava sobre a disbiose, que acaba ocorrendo o corpo e a mente, ela se desregula em função, né, dos neurotransmissores e hormônios que ficam desequilibrados, né? Só Sim. para que a gente possa entender um pouquinho mais, você pode dar alguns exemplos para a gente de neurotransmissores, da importância dele? Porque às vezes a gente escuta falar, mas esses neurotransmissores, o que são? Esses hormônios? Tem lá, a gente falou já, eu vi que você comentou da serotonina, Serotonina, certo? melatonina, Mas tem aquele hormônio do estresse também, não é? Do cortisol. cortisol. Que mais que se desregula para a gente entender um pouco Então, mais? nós devemos ter cortisol no corpo. Vamos falar do cortisol primeiro. Todo mundo tem que ter, né, uma quantidade. Também, se você não tiver nada, é preocupante. Mas quando você faz seu exame e tiver acima de 10, você liga uma sirene que alguma coisa não tá legal. Porque é assim que acontece. O cortisol nada mais é que um hormônio que ele tenta nos equilibrar num momento de estresse.
Então, assim, mas isso não é só estresse, estresse porque você tem um chefe chato, estresse porque sua namorada pegou no seu pé, o estresse porque você não tá dando conta de cuidar do seu filho, não. Eu tô falando do estresse metabólico também. Então, estresse celular. Então, vamos dizer assim, eu como alimentos estressantes. O meu corpo vive em total estresse. Ele não consegue trabalhar. E por conta disso, eu vou ter um aumento de cortisol. Por quê? Porque eu estou estressando as minhas células. Então, o cortisol ele não é só aumentado por conta de fatores externos. Ele também é aumentado pelo que eu como. Então, assim, porque eu vivo num total estresse metabólico. O tempo inteiro o corpo fala assim: nossa, de novo, vamos lá, a gente tem que apagar o fogo. Aí você, o corpo tá lá tranquilo: nossa, ela comeu de novo, vamos lá apagar o fogo. Então, assim, na verdade, você acaba fazendo esse estresse metabólico com o corpo, entende? Então, assim, não é porque eu tirei a caseína, porque eu tirei o glúten, porque eu tirei um ovo, porque. Não, não é isso. Na verdade, eu tenho que lembrar que quando eu como um alimento que é alergênico para mim, que ele me causa algum tipo de toxicidade, né, no meu intestino ou no meu corpo, leva meses para eu limpar de novo o meu corpo. Leva meses, não vou limpar ele de um dia para o outro. E vai ter essas recaídas, então eu não posso ter contato por um tempo. Pelo menos 21 dias, aí eu recoloco esse alimento e aí eu vou assistindo. Quando eu falo do cortisol, agora vamos falar da melatonina. A melatonina é extremamente importante, porque a partir das 5 horas da tarde já começa a produção de melatonina. E a melatonina é um hormônio realmente de relaxamento, de descanso, para eu preparar o meu corpo para dormir. Porque quando eu durmo, eu faço detox, eu arrumo pensamentos. Então eu tenho que ter uma produção de melatonina correta, até para não acordar, porque assim, se uma pessoa me acorda às 3 da manhã, eu já sei que ela está com o quê? Com cortisol alto. E às vezes a criança está com cortisol alto, por quê? Porque ela está comendo tantos alimentos inflamatórios, ela está disbiótica, ela não produz melatonina corretamente. Como que ela vai evoluir naquela próxima, como fala? Na próxima sessão dela no dia A seguinte? terapia, Não exato, tem é. Não como! vai conseguir concentrar-se, né? Não, e aí ela vai ficar irritada, aí ela fica agressiva. Porque assim, nós adultos, a gente, quando a gente não quer fazer algo, a gente arruma uma desculpa, né? Ou simplesmente se fecha no nosso canto e não, hoje eu não estou bem. Ponto. Agora você pega uma criança que já tem um problema de ser introspectiva, que é o problema do autista. Com todos esses fatores e você tentando fazer alguma coisa com ela, ela vai ser mais do que agressiva e é até normal a criança ser agressiva se ela não, se ela tiver nesse eixo, que é o eixo que é inflamatório. Ela está com cortisol alto, ela não produziu melatonina, ela não fez detox, ela está com o intestino permeável. Como que ela vai produzir alguma coisa? Não Sim. Não, inclusive tem um tem como. Nem. outro um neuro-hormônio que chama citocina, se eu não me engano, Sim, que é é do responsável bem-estar. pela questão do bem-estar, para que a gente tenha, desenvolva a empatia, né? Empatia. Como É, que eu vou desenvolver empatia? Que a citocina é. Tanto é que a citocina, a mulher grávida, ela libera muito quando tem o bebê, né? Aquela então... coisa do cuidado, aquela coisa de realmente nos gostar, de amar, né? A gente desenvolve mesmo, até para a produção do leite. Como que eu vou produzir isso se eu não dormir, se o meu intestino está inchado, se eu fui no banheiro várias vezes e eu já estou até de repente assado, se o meu estômago não está legal, porque eu porque tem criança que não tem uma digestão, fica voltando a comida, coitada, está com a garganta irritada porque ela está com refluxo. Como que eu vou ter empatia pela minha professora se eu estou dessa forma? Roseli, a privação do sono, até para um adulto normal, é nocivo. Você imagina para uma criança que precisa de GH para crescer. E o GH só é produzido à noite. Primeiro, aí você vê assim, a criança, nossa, ele não cresce, né? Não dorme. Perfeito. Entendeu? Então, assim, o que eu estou falando é, os hormônios são afetados, o corpo é afetado. Por quê? Porque o seu intestino não está conseguindo fazer o trabalho dele que deveria ter sido feito. Porque ele está recebendo, é igual eu falo, poxa vida, né? Você pensa na gasolina que você vai pôr no seu carro, né? Porque todo mundo pensa. Todo mundo pensa na gasolina, todo mundo pensa, ah, nossa, eu tenho o tênis X e o Y. Ah, não, eu vou comprar o X porque o X é melhor, vai absorver mais impacto, vai proteger as minhas articulações. Por isso que eu vou comprar o X, não o Y. Você pensa em tudo que você vai comprar para o seu bem-estar. Mas na hora que fala no assunto comer, ah, não, isso é dieta. Não é dieta comer alface. Alface não é dieta. Alface é um nutriente necessário, que nem alface. Alface. Tem muitos agentes na alface, um deles é melhorar a melatonina. Então, assim, quando você dá alface para a criança comer, você está nutrindo e você está ajudando ela a produzir melatonina também.
Sim, não, não, excelente, muito bom. E para nós pais, né, qual é o recado que fica, né? Que a gente consegue evoluir no autismo, conseguimos progressos, sim. É, a gente sabe, né, que a quantidade de estímulos diários com as terapias ajudam demais. Todo mundo já está careca de saber. Mas tão importante quanto é toda essa análise, né, essa intervenção holística médica para conseguir ajudar os nossos filhos a reduzirem todas essas comorbidades, esses outros problemas, né, de saúde. Sim. Que afetam, né, o corpo, a mente, e não deixa essa criança decolar como ela deveria, né? Isso faz Sim. toda a diferença. E aproveitando que você já estava começando a falar um pouco de alimentos, né? Eu queria já entrar então no bloco 3, e que eu tenho algumas perguntas aqui das mamães para a gente Sim. poder tá conversando. Então, ó, tem uma pergunta aqui da Cissa Moreira. Ela fala, né, quais são os alimentos mais inflamatórios e que trazem problemas para a saúde do cérebro? Que é, né, várias dicas que você já deu aqui. Mas eu achei interessante que ela fala, pois, meu filho, tudo que como passa mal, né? Então, ó, vamos Então, falar sobre os alimentos que nem nós temos a pipoca, que a pipoca aqui mesmo no Brasil, nós temos a pipoca que vem com um tezinho de transgênico. Esse tezinho, ele me conecta a um alimento que ele suporta 4 vezes mais agrotóxico. Então, é isso que eu tô dando pro meu intestino. 4 vezes mais agrotóxico. Ah, então eu tenho que comer orgânico de preferência. Ah, deixa para comer os transgênicos, deixa para comer os que não são. Quando você vai numa festa ou na casa de uma pessoa onde você não tem esse controle, mas na sua casa não. Então, eu tenho também a caseína, que é o leite, que é uma, como que fala, uma proteína cujo qual eu não consigo digerir, não tem como eu digerir. As beta-globulinas também ali vão fazer mal, principalmente para o meu intestino e para o meu estômago, porque ele é fermentativo também. Eu tenho o glúten, aonde eu vou ter aí o próprio glúten, e também vou ter as gliadinas também, que é a proteína do glúten, que também eu não vou conseguir digerir. E também eu vou ter os cítricos. Eu tenho que tomar cuidado com alguns cítricos, como a laranja, como o limão também, que ele também é alergênico. E eu tenho ovo. Nem todo mundo tem alergia ao ovo, mas muitas pessoas têm alergia ao ovo. E isso tem que ser respeitado. Tem alérgicos restritos, alérgicos que não podem chegar perto do ovo. Chegou perto do ovo, vai passar mal. Então, tem crianças que têm dor de cabeça, outras crianças têm dor de ouvido, de repetição. E às vezes é por causa do ovo, porque ele não consegue digerir. O ovo é um excelente alimento, é um alimento completo, mas nem todo mundo vai conseguir digerir o ovo de forma tão bem como uma outra pessoa. E isso tem que ser respeitado. Mas só são esses alimentos? Não, tem outros. Existem sim, como que a gente fala, testes genéticos para você descobrir quais são os alimentos que são bons e que não são bons para você. Hoje já existe isso. Rastreiam uma boa parte, 200, 215, 220 alimentos aí. Então você vai saber um rastro muito grande. Como ele é genético, é feito a partir do seu DNA, então não tem como mudar mais, né? Uma vez olhou o seu DNA, é o seu DNA. Então existe Como isso para você que saber. é, doutora? E tem aí nos Estados Unidos, eu não sei, aqui no Brasil eu conheço o full DNA, né? Que ele é um teste genético de alimentação funcional. Então, você faz esse teste, através dele você consegue mapear os alimentos realmente que vão ser benéficos, que vão te trazer realmente um benefício para a sua saúde, e os que não vão trazer benefício algum para a sua saúde. Então, existe sim esse tipo de teste, como também existe o de autismo, próprio de autismo, que é onde você sabe realmente quais são as necessidades, porque criança com autismo tem necessidades, às vezes, nutricionais aumentadas. Então, a gente tem que rastrear. E é interessante você rastrear pelo DNA, ajuda muito, principalmente para você saber que aquele nutriente ele precisa mais do que o outro. Ajuda bastante. Perfeito. Então, você comentou do açúcar, né, também, que ao longo aí do nosso bate-papo, só serve Então, para o açúcar é o que eu alimentar falo. o Quando corpo, você né? for comprar um alimento, sempre pensar no que você. Porque fala assim, aí você pega um alimento e está escrito assim, isento de açúcar. Nunca é isento de açúcar. Ele tem um açúcar ali camuflado. Ele tem o açúcar, a palavra açúcar invertido, ou ele tem maltodextrose, sucralose, ou ele tem adoçantes. Vamos falar um pouquinho só sobre os adoçantes. Os adoçantes acabam com o epitélio intestinal. Independente de quem é, autista, não autista, criança, idoso, qualquer pessoa, ser humano no mundo, acaba com o epitélio intestinal. Então, ah, mas eu comprei e tem. Como fala? Muito aquele assunto, o pessoal fitness usa, foge porque eu realmente não uso adoçante, e às vezes a famosa sucralose, ou os aspartames, às vezes você acha esses alimentos com esse, ou com os açúcares fitness, né, que as pessoas usam muito.
Qualquer um desses, eles, a maioria, principalmente esses fitness, né, que tem vários nomes que agora eu acabei esquecendo, eles são food maps. E os food maps, eles acabam fazendo uma fermentação e dando aquele estufamento intestinal, onde a pessoa fica sentindo gases, e aí às vezes a criança tá assim, com aquela dor de barriga, e a mãe vai lá e oferece aquela bolacha cheia de adoçante. E aí ela vai piorar um pouquinho mais esse tipo de desbiose, entendeu? Então o açúcar é um. Então nós temos o açúcar, o transgênico, o glúten, o cítrico, a caseína, corantes alimentícios. Os corantes alimentícios são bem sérios, eles estão até mesmo desde xaropes até os alimentos, mas eles também passam por suplementos alimentares. Então tem que tomar cuidado com os suplementos que estão escritos lá. Você nem percebe, mas está lá escrito, corante amarelo. Não E abre outra direito. coisa, uma coisa que é bem legal, além de, porque assim que acontece, com autista acontece muito, né, que é a coisa do SIBO, né, o supercrescimento bacteriano, muitas crianças têm que tomar recorrente, né, principalmente os antifúngicos, né, para poder melhorar. Então eu sempre peço para comprar o ionizador. O ionizador ajuda muito na eliminação das bactérias também. E alguns agrotóxicos não tem nada assim muito fechado. Eu até procurei, mas eu não achei nada. Que alguns pode ser que ele eliminado durante aquela parte de ionização. Então, comprar o ionizante para fazer esse trabalho é muito importante. Lembrando que a gente também tem esse mesmo problema com as leguminosas, que seriam os feijões. Que é óbvio que é uma coisa que eu não coloco recorrente até num cardápio alimentar, porque leguminosas elas costumam realmente ser fermentativas e tem muito agrotóxico. Então, assim, tem que ter aquele remolho, cuidado com o remolho, com a troca de água, com vinagre, né? É que nem eu falo, se você for fazer o feijão, sempre programa ele uns 2 dias antes, para você pôr esse feijão de molho, colocar esse vinagre de maçã, trocar água várias vezes e depois usar realmente o ionizante. Que esse ionizante ele realmente vai dar ajuda e vai eliminar agrotóxicos, os micros que estão lá, de bactérias que podem estar piorando nessa fermentação. Doutora, excelente. Agora a gente vai entrar no último bloco, né, que é um dos mais importantes aqui, onde a gente gostaria de pedir para passar aquela cartilha ideal, né, de como é que a gente faz, então, para tratar esse intestino. Vamos lá, vamos começar do princípio. A primeira coisa que eu sempre falo com a pessoa, acho que até você viu isso na consulta, é o que tem dentro da sua casa, né? O que que você está comendo? Como que está a sua geladeira? Como está a sua fruteira? Tem fruteira na sua casa? Tem gente que nem tem fruteira, né? Não tem uma fruta, né? Não tem nada ali. Eu falo que é uma cozinha marrom, né? Porque só tem pacote. Então, a primeira coisa é essa, é entender que o seu corpo ele foi feito para comer nutrientes frescos, nutrientes realmente que venham da terra, não que venham de uma fábrica. Ah, mas eu nunca vou comer nada que vem de fábrica. Os minimamente processados. O que é um alimento minimamente processado? É um arroz, é o feijão, entendeu? É essas coisas, o azeite, que são alimentos minimamente processados. Porque ele foi tirado, ele foi feito, produzido, mas ele não perdeu as suas características básicas e essenciais. Já é diferente de um macarrão, que você tem que tomar cuidado com qual você vai estar comendo. Com o molho de tomate, eu sempre falo, faça o seu molho. Faça o seu molho. Não compre os molhos prontos. A não ser que você tenha uma pessoa de confiança que vai fazer até com molho de tomates orgânicos. Mas caso contrário, faça o seu próprio molho, coma a sua própria comida. Então, o primeiro passo. Se você tem, isso serve para o adulto, para uma criança, mas principalmente para a criança autista, que ela tenha um ambiente tranquilo para comer, que ela se sente ao seu lado e que ela saiba que o que você está comendo é o mesmo do que ela está comendo, porque não adianta você comer no seu prato, de repente, um estrogonofe cheio de creme de leite, né, aquele monte de batatinha palha, e o seu filho vai ter que comer arroz, feijão, filé, brócolis e uma salada. Ele vai olhar e vai falar, mas não é tão atrativo. Então, a primeira coisa é trazer. Hoje em dia, Roseli, é uma coisa que eu falei para você também: as pessoas não sentam à mesa para comer, né? Tanto é que é uma febre da mesa posta. Até eu entender que mesa posta era quando colocava o alimento no meio da mesa, eu falei, mas isso é normal, não é normal? Não, não é normal. É normal as pessoas comerem vendo TV, é normal as pessoas pegarem o celular e ficar no celular comendo, né? E quando eu entendi isso, foi. Antes até da pandemia, eu estava num shopping com meu esposo e foi quando eu falei para ele, observa, as pessoas não se conversam. Elas ficam, sentam uma na frente de volta com os seus celulares e elas não observam nem o que comem. Então, assim, primeira coisa, vê o que tem na sua casa. Então, Porque, olha só, o alimento. enlatado, vamos pegar um alimento enlatado, sei lá, não sei, acho que nos Estados Unidos também deve ter bastante.
uma ervilha, né? Aí você pega uma ervilha enlatada. Aí ela ficou na salmoura ali, sei lá, um ano, dois, naquela lata de alumínio, 2 anos numa salmoura. E você vai comer aquilo. Qual o Não, sentido? isso tem que ser eliminado. E isso vai para o seu intestino. Então, assim, ver o que você. Primeiro, o primeiro passo, vamos ver o que você está comprando. Tem mais frutas naturais? Tem mais alimentos naturais? Ou não? Segundo passo, que aí você vai dar esse passo que é o mais importante, organizar a alimentação da sua família. Porque não é muito chato você ter uma pessoa na sua casa e somente ela tem problema. Parece que só ela pode comer aquele tipo de comida. Não, vamos agregar todos na mesma alimentação, porque a alimentação saudável não serve para o autista, serve para a família. É verdade. É para todos. Não existe isso. É um Comer. processo difícil de fazer, mas tem que dar início, né? Sim, é esse o Processo que eu primeiro me encontro processo. aqui. É aquela frase: todos de mão dadas pelo bem da pessoa, mas pela nossa saúde familiar também. Todos se beneficiam, é isso que eu ia Sim, e dizer. vamos sentar. E outra coisa: pôr o prato na mesa, sentar, conversar, mas principalmente visualizar o que você está comendo. O que você está comendo? Se eu pergunto, tem pessoas que eu pergunto e a pessoa não lembra o que ela comeu no dia anterior. Mas porque ela comeu, ela não degustou, ela não mastigou, que nem eu falo, olha só. O estômago não tem dente. Não tem dente no estômago. Se eu não fizer uma boa mastigação, porque o dente fica aqui, não fica lá embaixo. Se eu não fizer uma boa mastigação, vão partículas desse tamanho, principalmente se for de proteína, carne, frango, peixe. E vai chegar no intestino desse tamanho também. Imagina estrago no intestino disso. Então, a mastigação, né? O mindfulness, que é aquela coisa de você olhar mesmo, respirar, comer, é super importante. E antigamente as pessoas faziam isso com uma certa naturalidade. Se você for ver um idoso de 80, 90 anos e ver ele comendo, ele sempre comeu daquele jeito. Por isso que ele chegou a 80, 90 anos. E outra coisa, você tem hormônios, né? E os hormônios de saciedade, ele só acontece quando tem uma mastigação efetiva. Às vezes você dá alimento e a criança acaba de comer e fala assim: eu quero comer um docinho. Porque ela não teve realmente noção, porque ela comeu em frente a uma televisão, ou em frente a um celular, ou brincando, ela não se concentrou nem no que ela estava fazendo. E isso é consertado na época que a criança é bebê, né? Então a gente tem que pensar nisso também. Então vamos lá. Eu vi o que tem na minha cozinha, eu vou pensar na alimentação da família, eu vou comer num ambiente tranquilo. E o que eu vou colocar no meu prato? O alimento tem que ser o mais colorido possível. Então, eu tenho que comer alimentos coloridos. Meu prato tem que ser colorido. Não pode ser aquele prato marrom e branco, né? Que eu falo que é um time de futebol no prato, né? Marrom e branco. Só, não vai nada. Não. Tem que ter os coloridos. Os coloridos é o que o meu intestino está esperando chegar. Meu intestino está assim. Você senta para comer, você já manda sinal para o seu intestino e para o seu estômago que você vai comer. E ele está ansioso para ver o que vai chegar. Quando ele vê o que chega, ele fala: meu Deus do céu, não é possível que ele fez isso de novo comigo. Mas também, deixa eu explicar uma coisa. Mesmo que eu faça todos esses passo a passo, e eu estou percebendo que eu ainda estou cansada, ou que o meu filho está cansado, que ele ainda tem déficit de muita atenção, que ele não consegue se concentrar. E aí é a hora de eu entender que eu preciso fazer exames, ver onde estão os níveis de vitamina dessa criança e suplementá-la corretamente, que o suplemento faz parte. Eu falo que o suplemento é a cereja desse bolo, né? Primeiro você faz o bolo, que é a comida, é o que você come, é o seu dia a dia. O suplemento vem para suplementar o que faltou na minha alimentação. E às vezes falta mesmo, por mais que eu faça uma alimentação mais balanceada possível. Então, sempre pensar no meu cardápio, chegou sexta-feira, sábado eu vou no supermercado. Então, lembrar do que eu preciso realmente comprar. O que que eu vou comprar? O que que eu quero que minha família coma a semana inteira? Ah, eu vou ficar comprando nuggets, né? Abrindo os pacotinhos e cozinhando, fritando. Vou comprar batatinha pronta. Eu falo, não entende? Então, Todo mundo de fora. é que nem, eu vou deixar uma dica aqui. O pessoal usa muito aquelas, né? Aquelas panelas, né? Que fazem comida instantâneas, né? Não vamos fazer propaganda, mas falando delas. E essas, e essa, isso daí faz um processo de glicar o alimento. Então, em vez de você entrar com um alimento que vai ser um alimento que vai te trazer antioxidantes, vai te oxidar. Então, assim, tudo que você faz tem que ser muito bem pensado. Tudo dentro de uma dieta balanceada, onde as frutas, mais verduras, mais legumes,
principalmente mais fibra, eu vou trazer essa nutrição para o eixo, entendeu? Isso que as pessoas têm essa dificuldade de entender. Ah, mas como você mesmo falou, eu estava dando leite de amêndoa com achocolatado. Aí a minha pergunta é: quanto tempo esse leite com amêndoa com achocolatado estava na prateleira? Às vezes vale mais a pena você fazer comprar as amêndoas, fazer um leite em casa e colocar um cacau para o seu filho. Ah, mas dá trabalho. A minha avó também tinha trabalho, por isso que meu pai ficou, também ficou, e assim por diante eu também. Todas as mães vão ter trabalho, não tem como. Porque o alimento, ele é trabalhoso, sim, ele é trabalhoso, mas ele retorna para você o seu trabalho. Porque se você come corretamente, você vai ter uma saúde mais balanceada, então você vai ter mais energia, vai dormir melhor, vai se concentrar melhor, vai viver melhor. E o autismo é a mesma coisa. Então eu sempre falo, ah, e outra coisa, hidratação. Hidratação é uma coisa muito importante. Tem gente que pergunta, Alexandra, como que eu vou fazer para dar água? Meu filho não bebe. Eu falei, deixa um copinho, um canudinho, no lugar onde ele mais vai na casa, porque o visual vai começar a estimulá-lo. E lembra, fulano, bebeu água? Bebe água, onde tá? Tá ali, bebe a sua água. E você monitora também a quantidade de água dessa criança, porque também não adianta você colocar fibras, porque frutas, verduras, legumes e fibras são fibras. Vai acabar entupindo essa criança, então você tem que dar líquidos também. Então, estimular essa criança a beber líquidos, estar ali realmente sendo né, alimentada dessa forma e dando líquidos, é muito difícil essa criança não melhorar em muitos sintomas e rapidamente. Sim, Mas é tomar sempre líquido vendo o tempo todo, né? Só o na tempo hora da. todo, na hora da comida, não. A comida é só ela sozinha, ela não gosta mesmo. Sim, eu lembro que uma vez você comentou comigo que a absorção dos nutrientes, elas melhoram quando consome um pouco mais de alho. Era isso, né? Era. Então, o alho, na verdade, ele tem inulina. E inulina, ele melhora mesmo porque assim, a gente tem produções, né, dentro do nosso intestino, que é o temal, né? E então, quando a pessoa tem o temal, realmente tem tá mal, né? O negócio não tá bom, tá ruim. E aí a inulina, ela entra para ajudar, para reduzir realmente esses efeitos nocivos no intestino. E a inulina tá onde? Também tá no alho. E também o alho também tem o NAC, que é a N-acetilcisteína. Tem no alho também. Então, assim, quando vamos falar de alguns alimentos que podem ajudar essa criança aí a realmente melhorar. Se eu falar sobre inulina, eu tô falando sobre banana, eu tô falando sobre maçã. E muitas crianças ficam semanas sem comer uma fruta. Imagina comer diariamente. Então, quando eu tô falando dessas frutas, eu tô falando disso, né? Essa fruta que é benéfica mesmo, que vai levar essa fibra prebiótica, porque prebiótico é fibras, solúvel e insolúvel. Prebiótico é a comida do probiótico. Probiótico é as bactérias. E como que essas bactérias sobrevivem dentro do meu corpo? Se alimentando. Com o quê? Com prebiótico. E da onde vem o prebiótico? Frutas, verduras, legumes e Ok, fibras. perfeito. Então, se eu não mando esse tipo de alimento para o meu intestino, eu não vou nutrir as minhas boas bactérias. Então, onde eu tenho isso? Numa maçã, numa banana. Quando eu falo de alho, eu falo sobre N-acetilcisteína e inulina. Quando eu falo de cúrcuma, né? A cúrcuma, aquela raiz que é maravilhosa, ela ajuda a proteger e a melhorar a parede do intestino. Então, essa ajuda na parede do intestino que a cúrcuma faz, eu posso fazer uma pasta de cúrcuma para poder dar para a criança uma colherzinha de café por dia numa salada. Põe em cima, dá um sabor incrível. Então, você vai fazer essa pasta, vai colocar também. Eu estou falando de alimentos que são antioxidantes, que protegem esse intestino e também mais um plus, protege contra a COVID. Porque quando você tem um intestino atuante, você vai ter um intestino que vai batalhar contra qualquer vírus e até mesmo contra o COVID. Excelente. Só mais um ponto sobre alimentação, que você comentou da importância dos suplementos, né, para nutrir Sim. as deficiências. Além da vitamina D, C, ômega 3, tem algum outro que você julga importante? Tem a Assim, sim. vitamina A tem que, é óbvio, você vai fazer o exame para ver onde está, mas a vitamina A é extremamente importante para o intestino, ela ajuda muito no intestino, então ela é muito importante. Nós temos também o magnésio é extremamente importante, porque assim, eu falo que a vitamina D é uma lady, né, das vitaminas, assim, ela gosta de ser cortejada, então ela precisa de outros nutrientes para poder fazer a parte efetiva e ser absorvida corretamente. Eu dar a vitamina D isolada, não pode. Então, assim, realmente eu tenho que dar alguns nutrientes juntos, como o zinco, a vitamina K, eu tenho que dar a B12, a B2, desculpa, e tenho que dar também o magnésio.
Se eu tiver esse poolzinho de vitaminas, eu vou ter uma efetividade maior da vitamina D. E a vitamina D, ela ajuda muito numa parede, porque tem uma parte do nosso intestino que chama gaute, que é o maior tecido imunológico que está lá no intestino. Por isso que quando a criança tem uma disbiose, ou ela tem essa permeabilidade por falta dessa alimentação tão balanceada, ela tem esses problemas imunológicos de ter infecções respiratórias, infecções de gargantas, de repetição, porque o tecido imunológico que está no intestino não está atuante, entendeu? Então, isso Perfeito. é bem importante. Nunca tomar a vitamina isolada. Vitamina gosta de festa, ela gosta de andar em grupos. Por isso que é complexo B, não era só a vitamina B, não, é complexo B. Aí a gente tem as ADECs, que é a vitamina A, D, E e K. Então tem que ver como que tá para poder tomar. E eu tenho os minerais, que cada um tem a sua função. Que nem, eu vou falar assim, a grosso modo, do zinco. O zinco, ele tem várias funções. Ele faz a função de proteger as suas narinas, o seu paladar. Os nossos alvéolos é totalmente revestido de zinco. As minhas células são revestidas de zinco. A minha tireoide usa o zinco de 6 vezes por dia para poder fazer transição de T3 e T4. Então, assim, e fora as outras propriedades que ele tem dentro do corpo de quelação, ele tem propriedades também antioxidantes. O zinco, ele faz um trabalho muito grande. Então, eu tenho que sim monitorar o zinco, mas não sozinho, eu tenho o cobre também. Porque o cobre e o zinco, eles se competem dentro do corpo. Então, assim, uma vitamina conversa com a outra. Alexandra, como que eu vou conseguir equalizar e saber disso? Passando por um profissional que vai olhar para você com um olhar total, ver as suas vitaminas de um olhar total. Senão, não adianta. E o conselho que eu dou: procure um profissional que faça para você vitaminas formuladas, que tenha o mínimo possível de aditivos químicos, porque a grande parte das vitaminas que vendem em farmácia, ela é tão nociva quanto um pacote de bolacha. Por quê? Porque tem muito aditivo químico também. Porque você tem que parar para pensar que aquela vitamina vai ficar ali 2 anos plantada ali. Como que ela fica 2 anos plantada ali? Então, tem que Não, pensar excelente. nisso. Gente, quanta informação fantástica, né? Infelizmente, por causa do tempo, a gente, né, vai ter que estar, né, já encerrando aqui e para os finalmente da nosso bate-papo, Sim. mas é fantástico. Eu acho que agora a lição que fica para os pais, né, para todos, todas as famílias, é fazer uma boa revisão desse material para colocar em prática todas essas dicas, tomar nota. E com certeza isso vai ser poderoso para conseguir aí transformar a sua saúde, a saúde do seu filho, a saúde da sua família inteira, né? E se você gostou desse vídeo de vida, né? Compartilhe com outras pessoas também. Curta o vídeo, coloque seus comentários, porque vai ser legal ter os feedbacks, né? E eu queria agradecer muito à doutora Alexandra Eu que por, né, agradeço. esses grandes ensinamentos, uma aula aqui, muita coisa legal. E de fato, sem um profissional, né, experiente, um profissional da saúde, uma nutricionista acompanhando, realmente fica difícil, né? Que tem bastante nuances, então precisa realmente de um acompanhamento legal para você decolar. Então, obrigada, obrigada por essa aula de hoje, Eu né? que Que missão agradeço. linda, né, que você tem para ajudar tantas Obrigada. pessoas a reconquistar o seu vigor, a sua energia, a sua saúde. Sim. Parabéns, incrível seu Obrigada. trabalho. Eu que agradeço, Roseli, agradeço pelo convite. Eu espero realmente ter ajudado muita gente com o que a gente está falando aqui e que as pessoas entendam que elas têm que desembalar menos e descascar mais. E que têm que Perfeito, prestar essas dúvidas atenção no que nós está passamos. comendo, porque seu intestino é tão importante quanto o seu carro. Quer ter saúde, tem um bom intestino. Senão, não vai ter saúde, não tem como. E você é Exatamente. realmente o que come, o que digere e o que manda embora. Não tem Perfeito, como. doutora. Muitíssimo obrigada. E um Eu que abraço a agradeço. todos Um vocês. Deus abraço também. abençoe sua casa, sua jornada. E até o Amém. próximo vídeo.